Corinthians. O Enio. Bola por baixo. Tira Jesse. Volta pro Fagner. Tá de frente. Pé direito. Uma bola. Recebeu, evoluiu, Elias, boa bola para Fagner! Gol do Corinthians! O torcedor comemora, o Corinthians vem de pé em pé, não tá mais comigo, Fagner, Danilo, Fagner. Elias, Fagner, por todos os ângulos para você curtir o segundo gol dele. Pontos, Luciano, trabalha essa bola por dentro, vem ali o Mineiro, faz a finta, pé direito, uma bola! Ajeitou com carinho, olhou, deu o drible de corpo pra cima.